Boa noite! Boa noite e boa noite! Obrigada, Bina. Boa noite. Oi, Rani, você tá aí? Maravilha! Não dá para acenar para todo mundo, mas. Hoje é uma quarta-feira, dia da gente superar dificuldades. Elas vêm de monte e a gente vai, ó, pim, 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 jogando elas para escanteio, resolvendo os problemas. E vamos nessa, né? Bom, o que que eu tenho para dizer para vocês? E eu tô aqui. Tô aqui pronta para rir, porque hoje a gente tem um convidado especial. Ele deve estar ainda caçando o meu Instagram, mas eu vou ficar de olho nele. Então, nosso convidado é o Beto Ora, que é um comediante maravilhoso, talentoso e, além de tudo, é um empresário. Super bem sucedido, não quer nem saber de morar no Brasil, que ele está muito certo. Eu vou me hospedar na casa dele, sabe? Bom, o negócio é o seguinte, Beto Ora, agora que eu já cumprimentei todo mundo. Eu vou pedir que não me solicitem, porque o nosso convidado já está entrando. E com vocês, esse maravilhoso. Ei, Beto! Cheguei, Maria! Que prazer, que Delícia! prazer, que prazer! Que honra para mim e para nós todos que estamos aqui te esperando. É um grande prazer ter você aqui. Você que Eu é tô sem um homem. palavras, eu tô sem palavras, Maria. Eu tô sem Você palavras. é um homem super ocupado, de Orlando para não sei onde, e fazendo programa de rádio e disso tudo. Você é um homem muito ocupado e arrumou essa horinha para a gente se divertir juntos. Essa aqui é a Live da Alegria, que a gente faz desde maio do ano passado. Que é para transmitir alegria, uma vibração positiva para as pessoas que passaram o ano, todo o ano passado naquele sufoco e continuam, né, Beto? Porque a vida Continua, não. continua. Ao te ver, eu me lembrei, não sei por quê, me veio a vontade de fazer a voz. Eu sou um colecionador de vozes. Eu sei. E eu tenho uma voz que eu gostaria de cumprimentar com ela, que é a voz do José Wilker, que diria assim: Maria, eu estou tão feliz de te encontrar que eu fico até assustado com as minhas reações. É algo incontrolável dizer que eu te amo. O som aí tá bom, Maria, para você? Tá ótimo, meu amor. Tá Tá, ótimo. tá. E você tá em Orlando? Eu estou em Orlando. Pô, que Eu legal. fico assim, eu fico um pouco aqui, um pouco no Brasil. Agora eu tenho que me dividir mais, porque infelizmente, Maria, o artista. A gente está vivendo um momento que a arte é descartável e o artista também é Também. descartável. Tomou, Então. olha, a gente não passa de uma caixa de OB. É mais ou menos isso, né? Então, a gente tem que se dividir. Eu tenho que fazer 30 coisas. Eu faço locução publicitária, eu faço um programa de rádio que eu falo sobre futebol. Ô Beto, arruma Oi. umas locuções para eu fazer. Também vai ser um Porque prazer, vai ser um eu estou prazer. trancada em casa, tem 2 anos que eu não trabalho, porque 2019 eu estava por conta de um livro que eu lancei, que está aqui em cima escrito o e-mail para onde as pessoas quiserem pedir, através desse e-mail. E depois de 2020,
Acabou. E acabou, e eu acho que esse ano nós, atores, também não vamos trabalhar. É, Nem o teatro, grande. nem cinema, nem televisão. É, Então você o trata de grande arrumar aí. problema. Arruma aí uns bichados para mim. Vamos fazer, vamos fazer. Eu tô escrevendo um show novo. Eu estou escrevendo um show novo que eu quero. Eu pretendo fazer com a Jazz Sinfônica, que é um show que eu vou imitar vários cantores, que eu quero homenagear cantores que não, ninguém ouve mais. Quando tinha qualidade de música, que a gente ouvia aquelas coisas, Nelson Gonçalves, um boneca de quero, um com todo retalho, um com todos os vícios, com tudo afinal. E eu quero brincar com isso, E sabe? Calbi, Calbi. Conchichão, eu me lembro muito bem. Vivia no Morro Xanhá. E aí vai, Calbi. É, sabe, tanta gente que o Brasil já não reverencia mais, e eu quero trazer essas vozes de volta, entendeu? E eu estou escrevendo esse show, vou ter que ir para São Paulo exatamente para conversar com o pessoal da Jazz Sinfônica, que eu quero fazer um baita espetáculo, entendeu? É, me preparar para quando essa pandemia acabar, porque vai ter uma hora que as pessoas vão ter que se tocar que não dá. O Brasil, eu acho que mais de 70% do brasileiro, não sei se tanto, talvez meio a meio, vai, 50% do brasileiro tem um trabalho que precisa do público, tem um trabalho que precisa do povo, tem um trabalho que. Mas o povo fica na rua sem máscara, Beto. Pois Aí é, não dá. cara. Pois é, isso é um problema grave também, E né? para a rua, tudo bem. Eu vou para o Jardim Botânico passear com a minha neta, de manhã ou de tarde. Agora, de máscara, É entendeu? lógico, todo Agora, cuidado do mundo, o né? povo sai por aí bebendo, doidão, se Não, você não sabe arrastando. aqui, Maria. Você não imagina aqui. Aqui tem uma casta que eu posso. Porque não, só pode ser isso. É um outro povo, sabe? Parece que é um outro povo, que eles não acreditam nisso. Então, eu, por exemplo, graças a Deus, no meu quartel, não tive nenhuma baixa até agora. No Aí meu também. quartel, tá todo mundo bem, entendeu? Mas aí eu tenho que tomar cuidado com essas pessoas que não estão nem aí com o quartel deles. Claro. Entendeu? Então É. eu tô assim, eu tô protegendo o meu quartel de qualquer jeito. Eu tô à toa aqui. Ô, Mas Beto, é isso. tem um amigo meu que É. mora em Portugal. E ele está aqui nos assistindo. Para ele é até difícil, porque aqui 8h30, 9 horas, bota mais 3 horas lá para Portugal, então fica complicado, né? Mas ele gosta muito de você e ele falou: olha, quando você bater papo com o Beto, entrevistar ele, fala para ele contar aquela história de Jesus. A história foi o seguinte, deixa eu contar toda a história para você, que eu tive a honra e o prazer de conhecer, deixa eu ver se eu consigo mostrar para vocês com outro aparelho. Eu acho que eu vou conseguir mostrar que eu conheci ele, porque ele Pois não, não, ainda não. Ainda não. Ainda não. Mas eu estava fazendo um CD, porque eu fiquei muito incomodado com a Globo, quando a Globo colocou o Cid Moreira num banquinho, perguntando assim para o Mr. M: Mr. M, você é espada? Aquilo me incomodou tanto, cara. Mas sabe por quê? Porque eu cresci ouvindo, eu nasci praticamente quando. A minha primeira televisão era uma Telefunken, que só tinha 13 canais, que você tinha que virar assim. Primeira coisa que a gente viu foi o Jornal Nacional, eu me lembro, isso na década de 70. E eu cresci com o Cid Moreira falando, boa noite. Aí depois que ele entrou com o negócio de gravar a Bíblia, eu comecei a pensar, pô, eu tinha que bolar umas histórias, eu tinha que bolar umas histórias. Para fazer
uma paródia disso, uma brincadeira, né? É. E aí eu fiz uma história. Aí tem uma história que é assim: um dia Jesus estava dividindo o pão e contou: um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13. Jesus então contou novamente: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Jesus pensou e perguntou: escuta, quem são vocês dois aí da ponta? E eles disseram: nós somos Tony e Doug do Túnel do Tempo. É fantástico! Era uma brincadeira que eu fazia, eu queria fazer isso, queria gravar um CD, mas, cara, eu fui metralhado na época, eu fui metralhado, porque eu não podia brincar com isso e tal. Aí depois que o Jô, eu contei essa história no programa do Jô, e ele me falou: pô, você tá louco, cara, o pessoal tá louco, pode fazer, que tem nada a ver. É. Enfim. Aí, tá bom aí a imagem? Eu não sei como é que tá, porque Tá a minha. ótimo, tá ótimo. É. Que a minha imagem tá dividida aqui, não sei como é que é, Não, né? se tiver qualquer coisa errada, o pessoal aqui avisa logo. Ou Boa. então, você consegue ler aqui os comentários? Consigo. Agora Aparecida Tá vendo a Galvão. quantidade de gargalhadas, de palmas, de corações para você, né? Pô, que legal. Não, e para você, né, Maria? É uma pessoa que tem tanta história na televisão Ah, que eu fico mas eu, imaginando. olha, eu sou a própria toalha de banho de banheiro público. Porque eu estou aqui desde maio, todo dia, então eu já sou figurinha fácil. Aqui os corações, quer ver? Corações pro Beto, gente! Vamos ver. Aí, eu ganhei Oh, aí, dele. ó. Que Entendeu? legal, cara, que legal. Bacana, isso é muito. É um momento que a gente fala: cara, tá todo mundo bem. Graças a Deus, tá todo mundo bem. Tem gente do outro lado, enfim, tem um monte de gente fazendo pergunta, Tem eu não consigo. muita gente aí em Miami, tem muita gente em Portugal, tem gente do mundo inteiro. Paulo Betti tá em Portugal também, né? Paulo Paulo Betti tá? tá em Portugal também, se não me Tem engano. muito brasileiro lá. É. Agora meu filho também foi para lá fazer um filme, e aí o pessoal que está na Europa vem amanhã de manhã. Então, quando você vê aqui que tem 300 pessoas ou 200 pessoas, quando você vai ver amanhã, tem 2 mil. Isso é muito Porque legal. é o É. pessoal que só pode ver no dia seguinte. É. Mas é isso, a vida me fez fazer trilhar vários caminhos. Então eu sou um artista curioso, vamos dizer assim. Eu adoro música, eu adoro teatro, eu adoro espetáculo, eu adoro escrever, eu gosto de tudo. Mas eu não tenho tempo para nada, porque eu preciso trabalhar. E hoje em dia, se não entrar o dinheiro, a mulher reclama. Entendeu? As crianças estão grandes, eu já sou avô. Então, Eu quer dizer. também. Então, todo mundo quer. E aí, como é que tá? Beleza? Tem um presentinho? Entendeu? Então, você tem que atender a galera, né? Não tem jeito. Então, eu já estou me sentindo assim, ó. É de tanto passar álcool na mão, de tanto lavar as mãos, de tanto usar máscara. Eu não sei se eu sou o Zorro, se eu sou Pilatos ou o Zeca Pagodinho. Eu não sei mais o que eu sou, cara. Sabe? Você sabe que eu estou com as minhas mãos descascando e agora você falou isso e eu estou achando que é de tanto álcool gel que eu É uso. álcool, abusa do álcool. O médico falou: abusa do álcool. Estou tentando, doutor. Estou bebendo todo dia. Por dentro, uso álcool. Por dentro, para não entrar o corona dentro de mim. Você sabe, meu pai bebia muito. Tanto que ele morreu de cirrose. E aí, quando o
alguém ficava doente da família, ele dizia assim: não chega perto de mim. Não quero saber de gente doente. Eu não fico doente porque eu sou conservado no álcool. No álcool. Teve um congresso médico e um médico tentando explicar um monte de coisa. Colocou, ele era um congresso contra os grandes vícios e tudo. O cara colocou um pote de água e um pote de álcool, de cachaça. Pegou um vermezinho, colocou na água, o vermezinho nadou, ficou ali brincando e tal. Pegou outro vermezinho, colocou na cachaça e o verme morreu na hora. Ele olhou para o público e falou: que conclusão vocês chegam? O cara lá atrás falou assim: quem bebe não tem verme. Então é mais ou menos isso. Você está É. entendendo? Olha, Então. tem alguém aqui pedindo para você narrar um gol. Ah, não, porque narrar um gol, porque o Zé Silvério, um grande narrador aqui de São Paulo, lá de São Paulo, ele não permitia que ninguém imitasse ele. Ele não gostava que ninguém imitasse ele. E eu fui trabalhar na Rádio Bandeirantes, 20 anos atrás, e quando eu cheguei lá, o chefe da redação, o Carbone, falou assim: olha, você pode fazer qualquer coisa, só não imita o Zé Silvério. Mas falar isso para uma pessoa que tem uma coleção de vozes como eu tenho é a mesma coisa que falar: imita o cara aí, né? E aí eu comecei a imitar, o Zé Silvério tem essa forma de falar: agora o Brasil está assistindo o futebol mais alegre do Brasil! Está começando o Choco! E eu comecei a fazer essa brincadeira, fazer o Zé Silvério brincando. No outro dia, eu estou entrando no estúdio, o Zé Silvério está saindo do estúdio. Aí ele olhou para mim e falou assim: olha, eu vou falar uma coisa para você com toda a sinceridade. Imitar, eu acho que qualquer um imita. Mas pensar a mesma coisa que a gente, eu nunca tinha visto isso. Pode imitar, não tem problema. E aí foi. Na minha carreira, eu colecionei mais de 1.000 vozes. Então, alguém está pedindo para você imitar o Datena. É uma brincadeira de baixo, olha, olha, da pior qualidade do mundo. Ou eu tô errado? Câmera 2 de mim aqui, ó. É o seguinte, velho, ninguém suporta mais essa política. Ou eu tô errado? É isso. Datena é hilário, né? O Datena é uma grande figura, cara. É, eu tive lá no programa dele quando eu lancei o livro no final de 2019, eu tive no programa dele. Eu gostei demais dele. É uma figura, mas ele é uma figura agradabilíssima. Todo mundo vê que ele é grande e ele é um cara bravo. Ele é um cara perfeccionista. Eu trabalhei com o Datena quase 20 anos ao lado dele, quer dizer, na mesma empresa, né, na Bandeirantes. Mas ele é uma pessoa agradabilíssima, uma pessoa. Já foi na minha casa, em São Paulo, já bebemos juntos, conversamos juntos, e é uma pessoa agradabilíssima. Só que ele é um cara bravo, ele é um cara perfeccionista. Então, se ele vê uma. E é um cara que tem um conhecimento de televisão como poucas pessoas no mundo têm. Entendeu? Poucas pessoas do mundo têm o conhecimento de televisão que aquele cara tem. E ele é perfeccionista. Ele vê uma coisa errada, ele briga ao vivo. Não quer saber se está no ar. Entendeu? Ele é autêntico, é o jeito dele, né? Tá bom. Viva, seu Zé Luiz. Um beijo para você. Vem cá, me conte mais coisas. É verdade que você trabalhou na Bandeirantes com o esporte, mas que você não entende porra nenhuma de esporte? Porra nenhuma. Não, e tem outra, hein? Eu trabalho há 21 anos. Eu faço ininterruptamente. Há 21 anos eu faço um programa de esporte, de futebol. Falar de futebol, eu não entendo nada de futebol. Nada. Sabe o que é nada? É nada, zero.
Eu não entendo nada. Já aconteceu, eu entrei no aeroporto de Congonhas para fazer um show, eu ia fazer um show no Rio de Janeiro, entrei no aeroporto, entrou um monte de moleque com a roupa do Palmeiras, mas eram uns moleques, moleque mesmo, Maria. E começaram, ô Beto, tira uma foto comigo, tira uma foto comigo. E eu fiquei curioso com aquele moleque tudo vestido com. Eu pensei, eu não sabia que era, Maria, eu pensei que era qualquer outro atleta de vôlei, qualquer coisa. De repente eu vejo o Vanderlei Luxemburgo entrando. Quando eu vejo o Luxemburgo, aí o Luxemburgo veio perto de mim e falou assim: eu já percebi que você não reconheceu, esse é o time do Palmeiras, tá? Só para você saber. Que ele também sacou. Que eu não estava sabendo o que é. Então, quer dizer, eu sou um zero com esse negócio. Eu não conheço ninguém. Eu não conheço ninguém. Não conheço ninguém. Eu não entendo nada. Eu não sei de posicionamento, jogador, não sei nada. Beto, tem uma pessoa aqui pedindo assim, Beto, conta a história do Tim Maia. Ah, história do Timar. História do Timar. Olha, eu não quero te massacrar, mas é porque Não, você não, não, tem um relaxa. tema, aí eu aqui só sou intermediária. Não. A live é sua, você é o Não, convidado de honra, estamos juntos. você. Deixa eu ver se eu consigo fazer uma traquitana. Ah, não vou conseguir fazer agora, mas eu ia ligar o som aqui que eu tenho uns playbacks aqui, umas coisas. Mas aí o que aconteceu? Eu tinha um programa de. Ah, eu consigo sim. Eu tinha um programa de entrevista que eu dava um apoio para a galera do teatro. Então eu entrevistava todo mundo que ia fazer show em São Paulo. Eu passava pelo meu programa. Todo mundo passava pelo meu programa. Todo mundo ficava feliz porque o teatro bombava. E Claro. todo mundo gostava de. Todo o pessoal da Globo, pessoal. Enfim, ia fazer peça teatral e ia para o meu programa. São Paulo. Chamava A Hora da Hora o programa. Por causa do meu sobrenome. Meu sobrenome é Hora. E aí, uma menção ao meu sobrenome, ficou o programa A Hora da Hora. Tá bom. Aí o Tim Maia veio fazer um show no Rio de Janeiro, em São Paulo. Veio fazer um show, ia ser um show histórico do Tim Maia em São Paulo, que o Tim Maia não ia a São Paulo há muito tempo. Ia ser um show histórico. Mas ele apareceu no show? Porra nenhuma. Nem no show e nem no programa. E aí que nós ligamos para a produção dele e falou, pô, não, o pessoal da gravadora ligou pra gente. Vocês querem que o Tim Maia dê uma entrevista? Pô, você tá louco? Lógico que eu quero, cara. Pô, mas tem que dar uma força para encher o show dele. Não, vambora, vambora, vambora. Só que é o seguinte, aviso o Tim Maia que 6 horas em ponto eu entro no ar. Ele estando no estúdio ou não, eu entro no ar 6 horas. Não, eu não posso parar o programa. Não, beleza. 15 para 6, nada de Tim Maia. 10 para 6, nada de Tim Maia. 5 para 6, nada de Tim Maia. 6 horas começa o programa. Eu sabia que o Tim Maia não ia. Eu ligo o microfone. Boa noite, Brasil! Boa noite a todo mundo de São Paulo. Muito obrigado por mais um dia maravilhoso aqui na audiência. Estamos ao vivo nesse momento com um dos maiores cantores, compositores, maestro, arranjador. Tim Maia, boa noite. Boa noite, meu irmão. Au! Boa noite, São Paulo. Au! Tim Maia, que prazer, Tim Maia, te receber aqui. Tim Maia, como é que vai ser? O show vai ser demais, meu irmão. Au! E eu fiz a entrevista inteira assim, cara. Eu mandei bala, não quis saber. Tim Maia, dá pra você dar uma palhinha só? Sem... Meu irmão, au! Deixa eu ver. Ah, se o mundo inteiro me pudesse ouvir, tenho muito pra contar. Dizer que aprendi. Boa, Tim Maia, demais! E a galera curtindo. Naquela época não tinha Instagram, não tinha essas coisas. Chegava, era o telefone adoidado, tocava. Tinha 25 linhas na rádio e aquilo não parava de tocar. Aquilo foi uma loucura. Bom, meu irmão, muito obrigado. Tchau, tchau. Acabou o programa. Acabou o programa, toca o telefone. O dono da rádio vem com o telefone na mão, o telefone sem fio, e fala assim: olha,
Telefone para você, eu não quero encrenca, problema é seu. Alô? Alô, meu irmão, quem está falando é o Ronaldo, eu trabalho com o Tim Maia. E a gente gostaria de saber se você não gostaria de dar umas entrevistas no lugar do Tim Maia. Ele não ia, cara. Você Simplesmente sabe, não ia. ele não ia. Ele não ia, cara. Você sabe que ele não foi uma vez depois de morto. Essa história é muito boa, porque o Nelson Motta escreveu um livro sobre o Tim Maia. Sim, E eu li. aí ele foi lançar o livro em Porto de Galinhas, lá perto de Recife. Então, tinha uma cabana lá que para filme, onde ia passar o filme que eu tinha produzido. Tinha vários eventos culturais. E um deles era o lançamento do livro do Tim. E aí estava lá Nelsinho. Aí, pá, quando chegou lá na coisa, Nelsinho sentou na mesa, e drinks, e aquela coisa toda. Cadê os livros do Tim Maia? Até isso ele falou. Não chegaram, Beto. Eu falei, cara, o homem dá bolo até depois de morto. Essa história é maravilhosa. Putz, essa Mas é história verdade, é pura verdade. é. Ele não foi nem depois de morto, ele não foi. Ele não ia Não, mesmo. ele não deixou o livro ir. Não, e ele era uma pessoa que ele era totalmente desapegada, né, cara, ao mundo, né? Tipo, Eu era fiz desapegado. um programa com ele maravilhoso, chamava-se Cida, a Gata Roqueira. Era um especial da Globo, baseado na história da Cinderela. Só que, assim, a madrinha era a Rita Lee, a Cláudia Raia era a Cinderela, Evandro Mesquita era o príncipe, eu era a madrasta, Tim Maia era o padre. Aí, Demais de padre, é demais, veio o novo ditado, porque ele chegava cara. É. com aquela mala 007 dele, ia para o camarim. Quando terminava a participação dele, o pessoal dizia: Ó, Tim, teu carro tá te esperando para levar para casa. Ele disse: Ah, mas eu não tô a fim de não. Não vou para casa sozinho. Eu vou esperar vocês, vou esperar minha princesa era eu. Vou esperar minha princesa, vou esperar vocês para irem todo mundo lá para casa, para a gente tomar uns drinks. Aí vem esse ditado: pior do que o Tim chegar é o Tim não sair do camarim. É, essa pode crer, eu já tinha ouvido, essa eu já tinha ouvido. Ele era ruim de chegar, mas era pior para sair, né, cara, dos É, lugares. porque ele tem horror de solidão. Ele Então era ele. uma grande figura, cara, É. era uma grande figura. Eu Eu, não, eu adorava. infelizmente, não cheguei a conhecê-lo pessoalmente. Ah! Eu perdi essa oportunidade. Perdeu, porque ele era opa, eu ia É. para o camarim dele, eu não saía de lá, ficava conversando com ele, por isso que ele gostava de mim, porque ninguém ia lá, porque pô, Tim Maia, né? Pá, não sei o quê, e o pessoal ficava assim, deixa ele quieto. Aí eu disse: Ah, quem deixa ele quieto, cacete? Eu vou lá, bati no camarim e dizia: Tim, posso entrar? Ele: Ô, princesa, aí. Aí pronto, ficávamos tomando uísque, batendo papo. Olha, daqui a Mas pouco vinha: Tá na hora de gravar. Vamos lá, princesa, vamos lá fazer o nosso. em compensação, em contrapartida, por causa de uma imitação de uma brincadeira que eu fazia, eu conheci uma figura celestial. Eu costumo dizer assim, que não é deste planeta. Foi, eu falava todo dia, eu fazia uma brincadeira com Pelé. Olha, gente, eu acordo de manhã, todo dia eu acordo de manhã, dou comida para as crianças, entende? São várias crianças. Eu dou leitinho para todas elas. E quando eu volto para o meu quarto, a minha mulher está parecendo um asterisco. Ele era casado com a Síria nessa época, e a Síria é uma cantora gospel. E ela, ela cantava, fazia coro de publicidade comigo também, em vários estúdios. Eu tinha uma certa amizade com ela, não uma intimidade, mas
brincava desse. E ela usava um laquê, ela parecia Aracy Balabanian, sabe, Leandro? Ela usava um laquezão assim, o um cabelo curto. E eu falava, de manhã ela parece um asterisco, Maria Zilda, pelo amor de Deus. E um dia, o Pelé, depois o Pelé me contou isso, que o Pelé estava subindo para São Paulo e falou para o Pepito, que trabalha com ele, Pepito, a minha mãe eu acho que está com Alzheimer, porque ela está me ouvindo. Todo dia ela me ouve numa rádio. Eu não dou entrevista em rádio há 30 anos. Aí passou isso. Um belo dia, o Maradona falou alguma bobagem do Pelé e ele não respondeu nada. E a gente da imprensa procurando a resposta do Pelé. O Pelé não respondeu nada. Eu resolvi responder. O Maradona falou qualquer bobagem do Pelé. Eu falei assim, gente, em homenagem ao que o Maradona disse, eu estou lançando o meu leite. Leite Maradona. Também em pó. Cara, isso repercutiu pra caramba. E Não é ele falou para pro menos. Pepito. Ele falou pro Pepito, mas eu não falei isso, juro por Deus. Ele falou, não, lógico que não. É um cara que trabalha na Bandeirantes que imita você. Ah, então minha mãe não tá louca. Aí ele subiu, cara, subiu a serra, falou, entrou no estúdio da Bandeirantes, entrou, invadiu. De repente eu olho pra técnica, tem um monte de câmera. Entrando, eu falei, que é isso? Está acontecendo? Ele falou, olha, eu não vou dar entrevista para ninguém, eu só vim aqui para acertar as contas com o sujeito. E ele entrou bravo na Bandeirantes, todo mundo deixou. Ele entrou no estúdio, ele olhou para mim, eu vou processar você, você e você. A gente estava em três no estúdio. Cara, eu tomei um susto. Você imagina, o rei do futebol entrar É. no teu programa sem avisar, E falar com ainda uma me coisa... caçando de te processar, velho. E aí, né, e foi, era uma brincadeira, óbvio. E foi um programa épico. Ele contou coisas, ele cantou, ele fez. Olha, foi uma coisa maravilhosa que aconteceu aquele dia. Esse foi um Fantástico. grande presente que a imitação me deu, né? Esse foi um dos grandes momentos da minha vida. Eu não tenho dúvida disso, que foi o susto que eu tomei, entende? Eu não tive a honra de conhecer o Pelé. É. E é fácil. Ah, bom, quer dizer, hoje já está mais difícil, né? Hoje está mais difícil, porque ele tá mais em casa. Devido à dificuldade de andar dele, ele fica mais em casa, ele não sai. Ainda mais com essa pandemia, que ele morre de medo. Então, tá todo mundo preso, né? Tá todo mundo preso numa situação estranha. Mas é uma grande figura, é uma grande figura. Eu falo com ele de vez em quando. Eu ainda tenho, ainda preservo esse privilégio de Mas ele falar com ele. tá lúcido e tudo? Sim, é. A mãe dele está viva. Quer dizer, eu nem Caramba! sei se está viva. É, nem sei se está viva. Acho que até a avó dele está viva. Eu não sei, aquele povo não morre, aqueles caras não morrem. Não, tem uns caras que são imorríveis, né? Puta merda. Tem uns negros que não morrem, cara. Não, você tenta, mas os caras não vai, meu. Vai, tem 70, Não 80. vai, cara. Os caras não vão. O Eu, vagabundo. Silvio Santos fez 90 anos de idade, Maria Silva. 90 anos de idade. Não, não, não. Eu não sei nem quem sou eu mais. Não, não lembro mais quem sou eu. Mas eu estou bem. E fazendo programa. E estou fazendo programa. E faz programa. E vai embora, cara. São imorríveis, meu. São imorríveis. Ah, e é bom porque eu acho que é sinal de que a gente também vai longe. Ó, diz que alguém falou que o filho dele morreu. O filho de quê? De Silvio Santos? Não, o filho do. Não. Peraí. O filho de ninguém morreu. Filho dele morreu. Remy. O filho de quem, Remy? Diz aí. Do Silvio? Não, o Silvio não tem filho, só tem filhas. Ah, filho do Pelé? É. Ó, é engraçado que alguém escreveu aí sobre o Pelé, sobre ele não ter recusado a filha dele, é uma coisa que ninguém nunca falou sobre isso.
Nem ele se defendeu disso. Tanto é que a filha dele, a filha do Pelé que morreu, que ele não reconheceu, que foi a história que chegou para a imprensa isso e dividiu a opinião pública entre gostar e não gostar do Pelé. Pelé tinha um advogado, ele nunca foi a público falar isso, eu não estou aqui defendendo ele, não é minha intenção. Mas ele tinha um advogado que, quando essa moça veio com o processo de paternidade para o reconhecimento do Pelé, o advogado falou: deixa comigo que eu resolvo isso. Foi lá na menina e falou: se você não sumir, eu vou te dar um pau e não sei o que lá. Enfim. O advogado fez uma bela de uma caca e aquilo sobrou tudo pro Pelé e depois deu o maior rolo do mundo. Eu fiquei sabendo dessa história por ele mesmo. Mas hoje já tá tudo bem, o neto convive com ele, enfim. Mas é coisa. A vida pessoal de cada um é cada um, né? Não dá pra gente. É isso mesmo. Tem gente boa e tem gente ruim, tudo quanto é canto, não tem Em jeito. qualquer lugar. Não tem jeito. A gente, atendendo na nossa família, da nossa própria família. Qualquer família, qualquer profissão, qualquer É. território, tem sempre um FDP, né? É, é isso aí, é isso aí. É isso Tem um aí. mau caráter, tem um fofoqueiro, Tem. uma pessoa bacana, tem de tudo, Tem né? de tudo. O mundo é rodeado disso. Você tem que escolher para onde você pisa. As pedras estão aí, entendeu? As pedras. Você seleciona quem você quer perto de você, né? Exatamente. Mas quem sou eu para falar mal de alguém? Sabe? Ainda mais gente grande. Sabe? Outro dia eu vi uma briga do Boni com não sei quem. Puta, eu não lembro. Aí eu fiquei pensando, porra, quem é a gente para. A estratosfera que esses caras vivem não dá nem para a gente opinar, pô. Aí eu vou falar mal do Boni. Não, e é difícil também agora, eu vou defender o Bonifácio, que eu sou doida por ele. Inclusive, no meu livro tem um capítulo só sobre o Boni. E ele foi muito encantador, porque. Ah, foi o Boni com o Silvio Santos, é isso mesmo. É, o Boni. É, mas é uma estratosfera gigantesca. Para a gente criar uma opinião a respeito, eu acho muita pretensão nossa, a gente que está aqui embaixo, pelo menos no meu caso, na minha humildade, eu não me vejo, pô, comentando sobre Silvio Santos e Boni, a briga de Silvio Santos e Boni. Pô, eu adoraria xingar os dois. Mandar os grupos. Mas, pô, e daí? Não dá para você. Então, tem coisas que você tem que não absorver. Você não pode pegar para você. Sabe? Então, Olha, não tem uma pessoa. pode. Não pode, porque você vai passar raiva, cara. Então, eu vou chamar o Roberto Carlos para cantar, posso? Que prazer. Que Ô, prazer. Roberto! Que prazer, que prazer. Não adianta nem tentar me esquecer. Durante muito tempo em sua vida, eu vou viver. Detalhes tão pequenos de nós dois. Que prazer, bicho. Mandar um Prazer beijo. todo meu, Roberto. O Roberto tinha uma parada no show que eu fazia o Roberto, mas eu não cantava, eu só apresentava os convidados, sabe? O meu parceiro fazia a Martinha e a Vanderléia, que era um negócio absurdo de igual. E ele só canta, ele só narrava o show durante o show. E aí tinha um momento que eu meu show é um show de humor, é um show, mas eu não falo palavrão, eu não gosto, eu não sou muito chegado em palavrão. Até porque minhas filhas assistiram o meu show, eu tenho gêmeas e elas estão com 16 anos de idade, então elas assistem o show desde que elas tinham um aninho de idade. E eu não me sentia bem falar palavrão perto delas. E tinha um momento que ele ficava tão excitado, o Roberto Carlos, que ele falava: bicho, estou
tão feliz, bicho, que vou até falar um palavrão, bicho. Putz, grilo. Esse era o palavrão que ele falava. Putz, grilo, bicho. Esse era o palavrão dele. E era o show era uma brincadeira que eu fazia uma homenagem, como eu estava te falando, a grandes cantores, né? Grandes cantoras. Deixa eu ver, Maria, deixa eu ver se eu consigo fazer uma parada aqui. Se eu conseguir, vai ser muito legal. Roberto, nós não temos pressa. A gente É isso quer. aí. Boa. Segura aí que eu vou fazer um Aqui, segundinho. se o Instagram bater com a porta na cara da gente, você Tá de segura novo. aí que eu salvo essa live e a outra. Ah. Eu não morri. Você está bem? Eu tô bem. Deixa eu ver se saiu o som. Deixa eu só ver se eu consigo agora. Vocês estão me vendo aí, né? Estão aqui. Tá todo mundo aqui? Tá Tá todo todo mundo. mundo aqui. Caiu o microfone. Estão me ouvindo ainda? Estamos. Tá, né? Deixa eu ver se eu consigo fazer aqui. Você toca violino? Eu toco tudo um pouco, mas eu não sei nada. Por quê? Porque, como eu te falei, às vezes eu tenho que fazer um jingle, uma música para propaganda, e aí eu meto a mão no teclado e o que sair eu vou anotando depois. E tento fazer a mesma coisa no violino, entendeu? No violão. E você também falou aí numa entrevista que eu vi que você, quando você quer imitar a voz de uma pessoa, você vai no tom da voz da pessoa, né? Para trabalhar essa imitação. Eu busco a voz no. Ué, por que que não tá abrindo? Probleminha aqui. Não sei por quê. Fico triste com isso. Não, não fica, não. Você é uma pessoa tão genial, tão alegre, tão divertida. Vai ficar triste por causa de uma bobagem dessa. Não, é porque eu não estou conseguindo abrir. Eu tenho um playback aqui que eu faço a Maria Bethânia cantando. Hoje eu ouço as canções que você fez para mim. Eu não sei por que razão tudo mudou. E isso foi um trabalho, cara, que demorou pra caramba. Que eu tava, na verdade, eu tava querendo fazer a voz do Chico Buarque. O Chico Buarque tem uma voz. É uma voz de gente tímida. A gente percebe que o tímido geralmente. E não existe pecado do lado de baixo no Equador. Vamos fazer um pecado. Então é uma coisa mais intimista, né? O tímido tem essa. E eu estava tentando fazer a voz do Chico Buarque, eu acabei ouvindo o Chico Buarque e a Maria Bethânia cantando. Agora eu era o herói e meu cavalo só falava inglês. A noiva do cowboy era você, além das outras três. E aí, ela. Eu enfrentava os batalhões, os alemães. E aí eu fiquei com aquilo na cabeça. Que a imitação, na verdade, ela nasce no ouvido. É você ficar com a voz da pessoa martelando na tua cabeça há muito tempo. E aí, cara, né, a coisa de louco, né? Você fica com aquilo, você fica com aquilo na cabeça, até que você tem que jogar para fora de alguma forma isso. Isso acontece com quase todas as imitações. Quando eu quero imitar alguém, eu tenho que fazer isso, eu tenho que. Você já deve ter trabalhado com ele. Eu precisei fazer uma vez a voz do Francisco Coco para um comercial. Ele não podia gravar, eu tinha que fazer a voz dele. Pediram autorização para ele, ele liberou. E eu fiquei em casa, ouvindo o Chico Coco. E eu fiquei com aquilo na cabeça aí. Meu Deus, eu preciso imitar, é amanhã que eu tenho que. E eu fiquei, e ficava ouvindo, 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 ouvindo. Quando o cara ligou o microfone para.
Para gravar, eu quero dizer que é um grande prazer participar dessa live com você, Maria Silva. Eu te amo, é isso. Sai, você está entendendo? Eu vou chamar o Chico para fazer uma live comigo. Eu deve ser uma live maravilhosa. Vai ter história para contar. E isso é que é o fascinante do. É porque é tanta gente bacana. Porra, meu! Olha, a gente começou a live em maio. Eu fazia todo dia, Beto. E no sábado eu fazia a Farra da Maria. Dados eram os seguidores da live que eu chamava para conhecer. Porque todo mundo conhece a gente não conhece os fãs, né? É, exatamente. Então eu chamava. Então você vê, foram mais de 130 atores e cantores que passaram por aqui. Então, aí é tanta gente que você não lembra de todo mundo. Anteontem eu estava aqui pensando e falei, gente. Alguém falou. Ah, o Eric Johnson. Não, quem foi que. Cadu Moliterno. Cadu Moliterno. Falou no Estênio Garcia. Aí eu falei: caramba, o Estênio, trabalhamos juntos em hipertensão, eu amo ele. Aí mandei um WhatsApp para o Estênio. Hoje a mulher dele me ligou e disse: Maria, o Estênio quer fazer. Pô, sabe outro cara? Ele não entende porra nenhuma de Instagram, ele não tem Instagram, mas eu vou fazer tudo, fico do lado dele e vocês conversam. E já marcamos agora para o dia 22. Sabe outro cara que você vai adorar fazer uma live com ele? É um irmão para mim, cara. Esse cara é um irmão para mim. Esse cara é. E pro Cadu também é um irmão. Chama Humberto Martins. Ah, pois é, mas Tá Humberto. morando aqui. Pois é. Você tem o contato dele? Tenho contato dele, sim. Manda para mim por WhatsApp. O maior prazer do mundo. Eu trabalhei com Humberto Martins em duas novelas. Sim, Gosto sim, sim. muito dele. Grande pessoa, grande pessoa. Um cara Não, muito fez. centrado, muito profissional, um cara sério pra caramba. Eu tenho um jeito meio assim duro de falar, mas ele é uma pessoa muito bem, É. O que ele está fazendo aí? Trabalhando? Ele, na verdade, eu acho que ele está fazendo alguma coisa com produção, alguma coisa, ele está pensando em alguma coisa com produção teatral, alguma coisa assim, né? Eu não sei, eu não converso muito com ele sobre as coisas profissionais, né? Então você agora já está me devendo o telefone do Humberto Martins Vai ser um prazer. e umas locuções. Locuções é assim, o que pintar, porque às vezes pinta realmente, pinta a pessoa pede, eu quero uma voz de mulher, eu quero, e se eu consigo colocar você no casting, seria ótimo, seria fascinante, entendeu? Poder colocar você no casting das grandes vozes, entendeu? Porque tem gente que quer o produto. Hoje, se você prestar atenção nas propagandas, foi feita uma pesquisa muitos anos atrás, e essa pesquisa já foi renovada centenas de vezes, de que voz grave é que vende. Entendeu? Só que hoje em dia, se você prestar atenção, 90% dos comerciais são voz feminina. Pode prestar atenção. Antigamente era aquela coisa assim. Leite de rosas da Vene. Você não pode perder. A mulherada se apaixonava. Por quê? Porque o psicológico falava assim, voz grave é o quê, né? Então tudo era voz de homem. Modis, aderente à calcinha. Hoje não, agora tudo é mulher. Então quer dizer, hoje o mercado mudou. O mercado que era menos feminino, hoje está tudo feminino. Só tem mulher fazendo propaganda. Pode prestar atenção. Eu não sei se você gosta de ver televisão, né? Você prefere estar do lado de dentro, né? Da Eu televisão. prefiro. É. Eu gosto de ver filme. Eu gosto também. Eu gosto de ver filme. Eu gosto de ver Olha, espetáculo. eu já passei dos 300 e poucos dessa fase de pandemia.
Bom de boca, o Porque cara tá lembrando aqui do bom de boca. passo o dia inteiro em casa, vou fazer o quê? Vou ver filme. É. Adoro cinema. Bom, cinema é quase a minha vida, então não posso nem falar nada. Né? Cinema, eu sou apaixonado por cinema. Eu não sei se o som ficou diferente, Maria, porque o microfone saiu do teu. Não, não, tá, não precisa microfone. Eu faço sem microfone. É. Não, então beleza. Mas é isso. E aí o mundo foi me arrastando para essa coisa da divisão, né? Eu fiz muitos comerciais. Eu sou a voz das girafinhas, dos girafas, até hoje, né? Durante muito tempo eu fiz Kaiser, a cerveja mais bebida do Brasil. Aí fiz. Os pinguins se agrupam no verão. Eles procuram o acasalamento. Antártica, a cerveja do Brasil. Todo tipo de voz que você puder imaginar que eu tinha que desenvolver. Eu tinha um tempo para desenvolver a voz e aplicar ela no comercial. Então foi uma época de ouro para mim. Foi uma época que a publicidade era outra parada, era outra conversa. Hoje não, hoje está tudo muito duro, muito. Eu não tinha tempo, porque eu sempre trabalhei muito, graças a Deus, trabalhei até demais. Mas agora, com essa coisa de pandemia, nós artistas vamos ser os últimos a voltar, porque a gente não vai ter público para fazer teatro, nem cinema. É, Então, eu estou pensando em coisas para fazer: dublagem, locução comercial, sabe? Outras coisas para poder, porque senão a gente vai ficando muito deprimido. Você, como artista, sabe disso. Se Opa! ficarem você numa casa um ano e não deixarem você fazer nada, você morre. Você morre de tristeza. A Alguém gente me. precisa fazer. Deixa eu mandar um beijo aqui pro Deta. O Deta é um artista também de Santos. Ele é um promotor, na verdade, de Santos, que tá vendo a gente, tá falando, tá lembrando aqui do Bom de Boca. Meu nome é Bond. Bond de Boca. Quero um conselho. Visite o seu dentista regularmente e use Cepacol diariamente. Essa voz foi criada por um cara genial chamado Serginho Leite. E esse cara também era um grande imitador, um grande performance. Era um artista completo, Serginho Leite. E morreu prematuramente. E aí, logo depois ficou aquele, né, no nosso meio ficou aquela lacuna, né, porque ele gravava muito comercial também. Certo? Aliás, a maioria dos artistas de São Paulo só tinham Cipó, Maria, para se sustentar. Ou você caía para o teatro, e o teatro de São Paulo, a Broadway, a nossa Broadway fica na Brigadeiro Faria, na Brigadeiro Luiz Antônio, tá? Ali é a nossa Broadway. Aí tem a Off-Broadway, Teatro Brasileiro de Comédia, o TBC, o outro. Então eram teatros pequenininhos. E ali não dava. Você fazia um show ali, cara. Você levar comida para casa, você tinha que fazer no mínimo 20 espetáculos por dia para poder levar alguma grana para casa. Isso se tornava inviável. Então, o que aconteceu com o artista brasileiro, o paulistano? Ele se virou em 30. Você está entendendo? Por isso que eu faço show, eu escrevo show, eu faço publicidade, eu produzo publicidade. Eu me viro em 30. Porque uma coisa só não garante o nosso sustento. Então, Não. como a gente tem que se. Antigamente, quando existia assim, os grandes contratos com a televisão, que, cara, não, é exclusividade, ó, eu vou te pagar para você ficar em casa, pô, legal. Só que em São Paulo não tinha isso. Nunca teve isso. Se você conta nos dedos os atores paulistanos. Cadu morou muito tempo na. O Cadu, quando o Cadu nasceu.
em frente ao Tênis Clube Paulista, na Aclimação. Ele nasceu e se criou ali, entendeu? Mas ele é um dos poucos, mas em seguida foi para o Rio de Janeiro. Porque não dá para você morar em São Paulo e fazer novela no Rio, por exemplo. É É. inviável. Ô, Beto, você vai me dar licença? Claro. Eu posso chamar o Pedro Bial? Pedro. Não, eu não imito o Pedro Bial. Eu não imito o Pedro Bial, eu juro por Deus. E é uma frustração para mim. O Pedro e o Jô Soares é uma frustração para mim, você acredita? Porque eu amo os dois, mas eu não consigo fazer o Pedro. Mas eu vou pegar. Isso é uma carteira fácil de se bater. É uma carteira muito fácil de se bater. Eu garanto para você. É que eu ainda. Depois dessa troca. Que o Pedro apareceu mais, aquela coisa. Eu preciso ter segurança para fazer a voz. Eu gosto de gravar, ouvir, muitas vezes, aí eu solto, entendeu? Mas eu não vou arriscar ainda, não. Mas é facinho de bater essa carteira. Pode ficar tranquila que logo, logo. Na nossa próxima live, eu vou fazer o Pedro Bial. Boa. E eu vou fazer o Pedro Bial entrevistando você. Pronto, tá Olha, aí. promessa é dívida, hein? Claro, pô, vai ser um prazer. Vai ser um prazer para mim. Aliás, é um prazer sempre estar com você, porque você. As pessoas que estão assistindo aqui essa live, ela tem em você momentos maravilhosos. Seja homem, seja mulher, tem momentos maravilhosos. Lembrar de você na novela, lembrar de você nos grandes papéis que você tem, porque você faz parte de uma das páginas mais bonitas da história da televisão. E você está lá, no meu álbum de figurinhas e de muita gente, você tem uma página inteira. Você está entendendo? Porque quem é o homem brasileiro que não foi apaixonado por Maria Zilda? Vamos, diga você qual o homem não foi apaixonado por Maria Zilda? Não existe isso, você está entendendo? Então, a honra da gente. Eu estou nervoso até agora, cara. Não consigo nem fazer imitação mais, cara. Ah, Eu estou fala bem. nervoso. É verdade, porque você é um ícone para nós homens. Eu vou falar os coroas, vai. Eu vou falar os coroas. É um ícone para nós, entendeu? Porque você, querendo ou não. O cara que foi escrever a história da televisão no Brasil e não colocar você, não tem história. Você está entendendo? Existem mulheres que são inesquecíveis no subconsciente coletivo. São inesquecíveis. Como é que eu posso falar de música popular brasileira e não colocar Rita Lee? É. Como é que eu posso falar de televisão e não colocar Maria Zilda? É a mesma coisa. Você está entendendo? Então, quando a tua assessora me convidou para fazer essa live, eu falei assim, pô, mas será que ela está certa mesmo disso? Que eu não sou ninguém, porra. Ah, Como é que eu que isso? vou fazer uma live com uma pessoa tão querida pelo Brasil? E não é mentira, o número de pessoas que está aí assistindo a gente, que está tendo a oportunidade de rever você, como eu estou tendo a oportunidade, é um baita privilégio. Você está entendendo? É um baita O privilégio. privilégio é nosso de ter você aqui, Beto. Pode estar certo disso. Mas é uma honra, pode ter certeza. E eu fazer. Então, a gente vai combinar assim, então. É, dia 20 e pouco de janeiro, eu vou parar porque eu vou ter que fazer uma viagem. Aí, quando eu voltar, quando chegar lá para março, eu vou te ligar e a gente vai fazer outra live. Pô, vai ser um prazer. E a gente pode fazer uma live já com tudo, com uma série de. Porque a intimidade que a gente já. Essa troca de energia que a gente teve aqui já proporciona a gente falar um monte de bobagem, de contar histórias, entendeu? É. Histórias de cama. Histórias que não foram para o ar. Você está Isso. entendendo? E para dar uma canja de histórias que não foram para o ar. Eu vou te contar essa. O Fausto Silva ia fazer uma baita homenagem para Dercy Gonçalves. Convidou a Dercy Gonçalves para ir para o Rio de Olha, Janeiro.
Eles vão cortar a gente. Ora, brincadeira, meu! Mas espera aí. Quando cortarem aqui, você não sai daí, Beto, que Tá eu vou bom? salvar essa live.